que eu tô pensando em fazer? O plano de hoje é ir lá no sino depois que a represa quebra, né? E eu acho que essa represa demora um pouquinho, não? Na verdade, levando isso em consideração, eu vou contar aqui 5 minutos. E aí a gente vai lá pra nave do desconhecido. Ver se funciona. Eu acho que ela não quebra em 5. Com certeza ela quebra depois de 10 minutos, eu acho. Aí a gente espera aqui um pouquinho. É o tempo que a gente chega lá. A gente pega o coisinha lá de... A lanterna do outro mundo. Tá. Pan, simbora. Eu quero é ver se a gente alcança, né, a nave do desconhecido, porque ela tá se distanciando. Agora que eu me toquei. Tá, cadê? Não, eu já tava com o negócio não tá mais marcando não? Ué, é aquele ali? Não, não é. Ô, colega, eu tenho que remarcar então. É porque eu tava jogando direto, né? Da outra vez. Tá, bora lá. Mapa. Não, cara, não é mapa que eu quero. Não é mapa que eu quero. Aqui. Aí. Opa, bora, filhão. Aqui. O desconhecido. Bora. Vai marcar no meu. Tá em 14 quilômetros. Tá, porra, velho. Beleza. Bora lá. Pilotinho automático. Eu vou ser sincero com vocês, tá? Acho que é importante. Eu cheguei num momento aqui da gameplay que eu já tô meio frustrado, ó. Eu já tô jogando aqui. Passou um pouco a minha felicidade já. Já não tô mais degustando tanto, não. Por quê? Porque ficou ruim? Não, não é que tá ruim. É porque chegamos num ponto que, assim, esse jogo, a campanha principal dele também tem isso, tá? No começo, quando tudo é novidade. Não, saí, mano. No começo, quando tudo é novidade, tu acha um bando de novidade, né? Só que à medida que tu vai descobrindo as coisas... aqui eu vou parar bem em cima, né? Não é o... Ai, meu Deus. Preciso pegar o bagulho antes, cara. Esqueci desse detalhe. Não estourou ainda não, né? Não, mas também já tá perigando. Pois é, à medida que a gente vai descobrindo as coisas, as opções vão acabando, né? A gente sobram poucas pistas. Você tem que... Chega numa parte em que não adianta mais ficar procurando. Você já tem que ir pros finalmente. E só que se você não conseguiu juntar todas as peças, tá faltando alguma pista que tu não acha, sei lá. Aí balbal, né? Cara, eu acho que eu posso... Não posso voltar lá pra cima, não. Saindo aqui por onde eu saí. Vocês estão ligados? Por que tu caiu aqui, bonitão? Tá, foi na hora que eu fui empurrar. Que susto. Não quero perder isso daqui à toa não, cara. Aí, pois é, vocês estão entendendo? A campanha principal, porra, tem 13 coisas, né? Pra gente achar, pra gente explorar. Então, cara, são 13 coisas que tu vai entrando e achando texto e achando uma coisa ligando a outra. Só que chega uma hora que tu tem que ir, por exemplo, lá no centro do país lá, do planeta lá dos tornados, profundezas do gigante, né? Aí tu tem que ir lá no centro do não sei o que, cinzento, né? Gêmeo cinzento. E são coisas muito específicas, assim, são
dicas que tu pega assim que estão bem escondidas. E aí se você já explorou, que você acha que explorou tudo, né? Mas você ficou faltando essas dicas específicas, tu não vai saber entrar no centro das profundezas do gigante. Tu não vai conseguir entrar no centro do gêmeo. Tu não vai, cara, tu não vai. Mesma coisa aqui, se eu não me engano é aqui que tem uma porta com senha. Eu não achei a senha, cara, eu tô perdido, cara. O que resta pra mim? Depois que eu tentar aqui o sino, eu vou estar ferrado, que eu já vou ter procurado tudo, tá ligado? Vai me faltar só mesmo o bagulho lá. Patetei, eu não preciso, né? Eu não preciso descer com isso daqui aqui. Eu já posso descer aqui mesmo, é isso? Eu já posso, cara. Eu acho que eu já posso, né? Porque eu não preciso da chama aqui acesa. Se eu não me engano, a chama daqui já tá acesa, né? Bora descobrir agora. Porra, perdi tempo. Perdi tempo. Dá pra ter vindo direto pra cá. Bom, senhores, agora que são elas. Aqui tem que ter coisa nova, cara. Aqui tem que ter coisa nova. Que me leve, me dê novas dicas. Se não tiver, eu tô ferrado. Se não tiver, eu tô ferrado. Não vou mais saber o que fazer. Frustração vai aumentar ainda mais. Tá, bora tentar descer. Tá, aqui sobe, aqui desce. Eu já estou na parte de cima, né? Então só sobra descer. Largar artefato, nem a pau, Juvenal. Tá, isso aqui são todas as áreas que eu já visitei. É isso. Tá a luzinha aqui, ok, orange. Então eu quero entender aqui as paradas. Eu não andei por aqui ainda. Eu claramente não andei por aqui ainda. Tá, tem uma descida aqui. Descida dos dois lados, leva pro mesmo canto. Acho que é, né? Acho que é, né? É, perdi tempo lá, cara. Tá, estourou a represa. Olha, mano, a senha, cara. Porra, a senha do bagulho. Puta, meu. Aqui é onde eu desfaço os selos. Olha, eu preciso de senha, velho. Não consigo ler. Girar. Não posso abrir. Opa! Pelo menos consegui um vislumbre. Será que eu vou aprender a senha aqui? Eita, tem uma porta escondida atrás da segunda torre. Tem uma porta escondida atrás da segunda torre. Mas espera, tenho que dormir antes, né? Eu tenho que dormir antes, né? Não é isso? Quase que eu saio daqui, cara. Tá. Aqui usar interface. Não.
E essas outras coisas aqui, qual é o papo delas? Tá, eu já sei que eu perdi muito tempo. Tem coisa ali. Ali é teleporte. Ali era pra eu estar... Não, ali é um... Não é teleporte, eu tenho que mirar ali pra acender alguma coisa aqui. Tá. Ali também. Ok. Aqui a ponte tá feita. Aff, velho. Eu tenho que aprender a desligar isso daqui, cara. Não é assim, cara. Tenho que aprender. Mano, não é. Não, tem alguma... Eu vou ter alguma dica que vai me ajudar em relação a essas estátuas. Certeza. Bom, não tem pra onde eu ir mais, né? Vou acordar. Não adianta de nada. Tá, o que a gente pode fazer aqui? Por que isso aqui tá cheio de água ainda? Não era pra ter diminuído já? Ah, não diminuiu. Tá. Cara, o que eu posso fazer? Eu posso tentar ir... correnteza aqui. Não, mano. Sobe. Ai, não, velho. Vou me bater todo aqui. Olha, tô dizendo. Morri. Bora começar um outro ciclo. Nesse eu dei mancada desde o começo já. Agora é o seguinte, eu descobri uma informação muito importante. Eu acho que não foi parar no diário. Será que foi? Foi parar no diário? Lago subterrâneo. Eu descobri um vasto lago sob a estrutura submersa. O cofre selado repousa na margem do lago. Há três interfaces, cada uma marcada com um dos três símbolos do cofre. Eu girei o mecanismo da frente e os correntes que fechavam foram puxados. Em seguida, raios de luz verde saíram do cofre. Certo, só que qual foi a dica do passagem secreta? Tá aqui, ó. A luz vinda do cofre me deu uma visão de uma escadaria em espiral que sobe até uma sala perto do topo de uma torre. Um dos habitantes do desconhecido aponta para um mural de uma torre idêntica sob um planeta com anéis em volta. E então pega um artefato e desce as escadas em direção a uma sala com fogo verde. Algum tempo depois, as diversas lâmpadas na sala do mural se acendem enquanto outras se apagam, fazendo com que o mural escureça. É uma mensagem secreta. Bora tentar achar essa torre. Na visão, eu acho que o cara pegava a lanterna de fogo, né? Na torre, mas eu não vou me confiar, não. Tem uma lanterna esperando por mim lá. Eu acho que eu já procurei essa lanterna lá e não achei. Bora pegar aqui primeiro. Ai, não, bebê. Simbora. Será que isso acontece em todas as torres ou só na segunda? Será que é em todas as torres ou só na segunda? Bora primeiro na segunda. Provavelmente é em todas. Provavelmente é em todas, mas... Só que é o seguinte... Não tô me tocando agora. Eu não sei como chegar na sala lá depois de dormir, não. Na sala que tem o quadro. Aqui, ó. Deixa eu até pegar logo aqui. Passagem secreta aqui. Bora logo aqui, filhão, bora. É subindo. Isso aqui. Que a gente vai chegar na sala, né? Tá, aqui está.
um bagulho aqui que eu acho que eu já li, né? Eu posso apagar? Não posso. Eu não posso apagar. Oh, meu pai. Pois é, então aqui nós já temos um complication, né? Ai. Pã, cadê o planetinha? Planetinha, tá aqui você, planetinha. Então é o seguinte, o cara veio, dormiu. Tá, mas é o seguinte. Hum, hum, me toquei agora no detalhe. Olha a passagem ali. Porra, velho. Tem que ir pra lá, velho. Mas não dá pra passar por aqui, velho. Isso aqui foi pra onde eu entrei, né? Foi pra onde eu entrei, provavelmente. Olha a passagem ali. Pois é, o que complica é aqui agora, velho. Ai, como é que eu... Não é nem ali. Como é que eu coisa mesmo? Como é que eu abro mesmo isso daqui? Eu habilito ali o coisa. Por aqui, né? É aqui. É, acho que é. E o Manolo andando lá em cima, não sei como chegar nele. O papo é que agora eu... Só pra confirmar que tem o fim da escada, tá? Bom, eu imagino que agora eu consiga, né? Ah, mudaram as velas, olha. As velas que mudaram. Ô, filhão. Eu já tinha tentado isso daqui, né? Oh, mano, não é aqui. Bora fazer o seguinte. Será que eu tenho que acordar? Acho que eu tenho que acordar, né? É porque eu não lembro qual é a ordem que ele pega aqui a lanterna de fogo. Se é depois que ele acorda ou se ele já vai dormir antes. Bom, eu tô contando que agora, depois de ter dormido e acordado, voltado pro mundo, o bagulho vai estar certo. As lâmpadas terão alterado. Opa. Não, mesma bosta, meu. Mesma bosta. Mano, pera aí, velho. Que onda, cara. Que onda, meu. 1, 2, 3. As 3 daqui apagadas. As 3 daqui acesas. Eu fiz isso no outro mundo, não fiz? Bom, bora tentar de novo então. Tá, qual é o papo? Eu tenho que deixar de lado, cochilar, é isso? E aí eu pego aqui. É isso? Eu não fui pro outro mundo, né? Não fui, tá coisado ainda. Bora primeiro pro outro mundo, né? Eu só vou pro outro mundo se eu segurar o negócio, né? Eu pensei que eu conseguiria ir pro outro mundo. Eu só não teria lanterna lá, mas não. Eu nem vou pro outro mundo. Não, cara, tá tudo igual, mano. Apagado aqui, aceso aqui. Véi. Tem que rever de novo o negócio.
Ah, pera aí, porra. Eu apago as daqui, volto pro outro mundo, e aí lá talvez tenha coisado. Muita onda. Será que é isso? É a última opção que falta, eu acho. De permutas. Tá, mas eu não consigo acordar aqui, pô. Por experiência própria, eu não consigo. Ah, eu quero acordar. Não, não posso. Se eu morrer aqui, será que eu morro? Rompeu. Tá, acordei. Então. Pam, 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 pam. O que eu tenho que fazer? Pô, tem que cair. Pô, pior que a água vai estar vindo com tudo, velho. Olha a água vindo com tudo. Certo. Vai dar mais trabalho pra eu chegar aqui agora no... Coisa secreta aqui. Ixi, apareceu um negócio piscando aqui. Eu jurava que era algum bicho. Mano, eu vou até gastar logo aqui meu combustível. Não tô nem aí. Se tiver dado errado agora. Abriu. Porra, abriu. Caramba, mas é muito... Meu Deus do céu, muita passagem aqui, cara. Opa. Opa, ok, coisas novas. E aí? Tá, reabasteceu. Ai, peraí. Pá, pá, pá. Fogo e... Vou nem falar o que aquilo ali na verdade me vem. Primeiro episódio de South Park. Sonda anal. Tá, então isso daqui é uma das senhas. Os três no meio são para abrir. Fogo, sonda. Agora, tem continuação aqui ainda não. Agora eu vou tentar ir correndo lá no... O que nós temos aqui? Tá. Vou tentar ir correndo lá no... Subindo ou descendo? Subindo é mais rápido. Vou tentar ir lá no bagulho. Só não quero morrer. E se eu falar que eu tenho frio na barriga? Jogando videogame. E se eu falar que eu tenho frio na barriga jogando videogame? E não, isso não é o primeiro jogo. Qualquer jogo com pulo alto, eu tenho frio na barriga. Tá, filhão, bora, filhão. Isso, bora falar, vai. Será que essa senha serve pra algum dos bagulhos? Acho que não. Alguma das portas. Deve ser outra senha já. Hã? Que tem fio aqui, velho? Que tem fio aqui, mano? Não, sai. Não quero passar por aqui não, bora, anda. Eu ainda quero saber como que eu vou subir lá em cima. Não tenho a mínima ideia ainda. Na verdade falta eu explorar mais aquele lado, né? Tá, bora naquela direçãozinha ali. Show de bola. Tá, dorme. Cadê? Onde é que eu tô? Carrega direito, filho de uma égua, porra. Só faltava essa, eu morrer aqui, cara. Mano, o tempo vai acabar bem em cima da hora, bicho. Bora, filhão. Tá, qual foi o bagulho aqui? Foi o da segunda torre, foi isso? É a segunda torre, né? Ah, pronto, agora deu.
Agora deu. Não tem os símbolos. Ah, bonito, bonito. Bonito, bonito. Não tem os símbolos. Aqui tem. Cara, fogo. O último era a sonda, né? Não tem. Não tem nem os símbolos aqui dos bagulho aqui, porra. Não é aqui, velho. Não é aqui. Ai, ai. Que boca estreita que o pinico tem. Mas eu acho que eu já vi um outro lugar que tem esses símbolos aqui de cima. Esses símbolos aqui, ó. Será que é em alguma das portas, cara? Será que aquela foi a senha pra uma das portas? Deixa eu ver de novo. Não, ele mostrou as três ali. Ele mostrou as três, é como se fosse a senha para essas três. Dormiu. A luz mudou lá no quando ele dormiu. Será que eu consigo mexer de novo e alterar aqui o bagulho? Largar artefato. Cara, deixa eu testar, né? Digamos que o primeiro símbolo seja esse. Foguinho. Segunda coisa. Terceira coisa. É sonda, cara, não é sonda. Funcionou? Não. É a sonda? Não. Não é aqui, bicho. Mano, não apareceu nenhum símbolo desses daqui não lá. Será que eu tenho que voltar lá, cara? Ó. São os símbolos dessas três torres aqui, pô. Tá, sai. Ih, caí de novo no... O que nos resta? O que nos resta? Tá acabando o tempo. Valeu, galera, nos vemos no próximo vídeo. No próximo vídeo eu comento o que eu vou tentar fazer. Eu vou tentar... acho que eu vou voltar lá, cara. Vou fazer nesse vídeo aqui ainda. Vou voltar na segunda torre, fazer todo o Paranauê lá, pra confirmar os símbolos que tem lá, pô. Ver se a gente mata essas senhas aqui logo nesse vídeo. Bora lá. Estamos no muro da visão. Sobe tudo de novo. Apaga você. E você. E você. Peraí que eu tenho que fazer agora. Eu tenho que acordar, né? Bora pular logo aqui. Né? Aí... agora eu tenho que... A gente sobe de novo. Bora lá. Eu quero anotar essa senha. Quero ter certeza. Está abrida. Só tem aqui. Mano. Porra, dava pra... porra. Agora eu entendi, porra. Agora eu entendi, porra. Será que eu preciso bater foto? Não. Bonito.
Bonito. Bonito, bonito. Pelo menos essas aqui eu tenho dessas duas. Agora, pô, agora. Pô, deixa eu bater foto, né? Deixa eu bater foto porque eu vi que teve anotação lá no diário, mas não confio não. Tá, então essa daqui é da fogueira, né? Do fogo. E esse daqui é da sonda. Tá. Então agora que nós estamos no começo do vídeo, bora encerrar o vídeo por aqui. E a gente continua o próximo já daqui, beleza? Falou, galera, muito obrigado por ter assistido. Eu que fui pateta mesmo, me desculpem. Grande abraço, falou e até o próximo. Tchau, tchau.